Mas vamos pensar nos jovens. Vamos pensar nas novas gerações. Porque as novas gerações que são importantes pra gente, às vezes eu me preocupo com a nova turma que tá aí. Eu acho que elas são, essa turma é muito ansiosa, porque eu acho que tem tanta possibilidade pro cara, deram tantos caminhos que o cara fica perdido em saber realmente o que ele quer. Ele não consegue mais identificar algo para ele. Eu acho que isso se perde na ansiedade, né? Você fica muito ansioso. E aí por isso que aparece... Muito remédio. Não, não sei o que é. Se o cara dá remédio... Coisas sociais. Sei. Mas eu acho que é difícil, porque hoje em dia você nem sabe uma profissão a seguir, né? Abundância é uma das grandes causas da ansiedade. Porque a gente tem tudo em abundância hoje. Tem tanta informação, tanto curso, tanto livro, tanta gente para ouvir. A informação chegando tão rápida. Então, assim, o segredo das pessoas que estão gerando realmente o jovem hoje. Eu recebo muito de adolescente que manda no meu Instagram coisa, fala, cara, putz, como que você fez a empresa tão jovem, tal, não sei o quê. Eu falo, meu, pensa o seguinte, pensa em alguma coisa que você gosta. O que você gosta? Ah, eu gosto de rede social. Ah, eu gosto de academia. Eu gosto. Pensa em alguma coisa que você gosta e procura o seguinte, o que eu posso aprender mais sobre esse negócio? Porque no futuro, e aí a gente fala o seguinte, cara, diploma hoje não é nada. Eu quando vou contratar alguém para alguma empresa minha, para minhas startups, cara, eu não vejo nem diploma do cara. Eu quero que se dane a faculdade que ele fez. Eu quero saber o seguinte, qual que é o talento dele? Como que ele faz isso acontecer? Então a gente está vivendo um mundo onde são poucas as profissões que exigem uma faculdade. Concorda? Sim. Se você pegar, por exemplo, um designer... Cara, o designer hoje pode ser um... Eu tenho um menino, esse que eu contratei, é um baita de um designer, ele tem 19 anos. Ele não fez faculdade de design, mas o cara é bom pra cacete, mostra os designs que o cara faz. Ele vai fazer uma faculdade depois de design? Provavelmente, porque ele tem um talento pra isso. Então, mas você não acha que desestimula? Porque, por exemplo, hoje em dia você tem esse YouTube, né? Que o princípio do YouTube é você ser protagonista do seu próprio conteúdo. Do seu próprio conteúdo. Então, por exemplo, o cara que está assistindo lá, por exemplo, eu gostava de comunicação, fui, estudei, aprendi, comecei lá a fazer programa de madrugada, aprendi estudo, fui aprendendo a fazer um negócio. Perfeito. Até chegar aqui. Mas você tinha um caminho. Hoje em dia, por exemplo, vamos imaginar um moleque. O moleque, ele já pensa no sucesso. É. Por quê? Porque ele se compara, sei lá, com o Whindersson Nunes, ele fala, porra, exatamente. Mas esse eu moleque quero ser o aqui, cara. Eu sou igual ele e ele teve e eu não tive. Que é a história não sabe do o caminho. É a história do Abel e Caim, né? E que ele não sabia, sabia identificar no meio daquilo lá, né? E acho que isso deixa o cara perdido e se sentindo um perdedor. Pô, porque é igual, né? Eu te leio aqui, ó. É cruel. A vida adulta não é fácil. Claro que não. Eu recebi agora, faz pouco tempo, um menino de 17 anos, dizendo justamente isso, que ele tava perdido e ele queria ter sucesso, fazer o primeiro milhão na vida dele. Eu falo pra ele assim, cara, faz os primeiros 10 reais na tua vida, sabe? Vendendo o teu talento pela internet. Então hoje, tudo que o cara vai aprender na faculdade, teoricamente ele tem de graça no YouTube, ou por um preço muito acessível. Essa que é a verdade. Faz o seguinte, experimenta as coisas que você quer. Uhum. Entendeu? Porra, experimenta. Ah, será que eu gosto de design? Não sei, vou experimentar. Porra, será que eu gosto de ser radialista? Porra, experimenta ser radialista. Será que eu gosto de ser advogado? Eu falo pra molecada de 14, 15 anos, eu falo, cara... Aí ele fala assim, ah, eu queria ser, sei lá, advogado, mas não sei se eu gosto. Eu falo assim, então faz o seguinte, meu, pega o e-mail e manda pra 100 escritórios de advocacia. Fala assim, eu queria passar um dia inteiro aí com você. Posso passar pra ver se eu posso ser advogado ou não? Cara, de 100, você vai tomar 99 não, mas um cara vai deixar, sei lá, no escritório dele de advocacia. E você vai ver aquele dia a dia do cara. Então, aí, é um passo. Parece que o cara de pau vence mais essa corrida, atitude. Né? O que então, tem atitude. Mas... É procurar. Sim. É mais do que atitude. É procurar o que gosta. É descobrir aquilo que gosta experimentando. E não parado numa cadeira falando, ah, será que eu gosto disso, será que aquilo outro? Esse é o ponto. O Cortella, ele fala o seguinte, falou, gente, pra tomar leite tem que tirar. É verdade. Não seria esse atalho do cara ter o leitinho, ter não sei o quê, que tirou esse atalho aqui da construção do negócio, que fez isso? Sim, é bom. Né? Eu acho que toda essa tecnologia... A gente é um mundo fácil hoje. A gente está vendo um mundo fácil. O mundo onde a gente tem elasticidade de escolhas. E esse é que ferra a gente. Então, assim, se fosse mais difícil, se a gente tirasse aquela coisa de dar as coisas, mas, olha, vai procurar, te vira, vai fazer. Cara, às vezes a minha mulher vira e fala assim, pô, você é um carrasco com o teu filho. Porque eu falo, meu, te vira, porque tem que fazer isso. E aí, como vai fazer? Busca. E aí ele tem que buscar. Eu não vou dar, sabe, a colher de chá pra ele, porque é ele. Acabou.